Olá galera, vou deixar aí no comentário se vocês estão enxergando o que eu tô vendo aqui nesse vídeo. Vocês podem me dizer o que a gente tá vendo aqui. Mansinho, ó, passeando. Colocam aí no comentário que bichinho é esse aí, que passarinho é esse que tá aqui, ciscando aqui tão mansinho. Tem que prestar muita atenção pra ver, porque não dá nem pra ver, tá vendo? Olha só.